A número regimental, com a presença do deputado Mauro Tramonte, deputado Fábio Avelar, agradeço de forma especial a presença do deputado Mauro Tramonte, que nos dará quórum. Declaro aberta a sexta reunião extraordinária da Comissão de Desenvolvimento Econômico da terceira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura e suspendo por 2 minutos para entendimentos. Da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Leônidas José de Oliveira, secretário de Estado da Secretaria de Cultura e Turismo, prestando informações relativas ao requerimento número 8.244 de 2021, publicado no Diário do Legislativo do dia 9/7/2021. A Secult informou que está trabalhando junto ao BDMG para a oferta de linha de crédito específica para o setor de eventos no âmbito do Programa Federal para o segmento PERSE. Informou ainda que a criação de um grupo de WhatsApp para facilitar a interação entre os empreendedores e o governo de Minas. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Tem um relator? Assume. Projeto de lei número 5.381 de 2018, em primeiro turno, deputado Thiago Cota. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão, votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 4.869 de 2017, em segundo turno, confere ao município de São Tiago o título de capital estadual do café com biscoito e dá outras providências. Autor, deputado Cristiano Silveira. Relator, deputado Thiago Cota. Relator, deputado Dalmo Ribeiro. Na ausência do relator, avoco a relatoria e passo a emitir o meu parecer. De autoria do deputado Cristiano Silveira, a proposição em epígrafe confere ao município de São Tiago o título de capital estadual do café com biscoito e dá outras providências. Aprovada no primeiro turno da forma do substitutivo primeiro, retorna a proposição a essa comissão para receber e parecer no segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 8º, a linha D do regimento interno, em observância ao disposto do parágrafo 1º do artigo 189 do mencionado regimento, a redação do vencido integra este parecer. O projeto em análise, na sua forma original, pretende conferir o título de capital estadual do café com biscoito ao município de São Tiago. Essa comissão analisou a proposição quanto ao mérito, apresentando os principais motivos para se prestar a homenagem ao município por meio de título, que já é praxe em muitas casas legislativas. O município de São Tiago, com suas cerca de 60 fábricas biscoiteiras, produz em torno de 150 toneladas mensais de biscoito, destacando-se como grande produtor de biscoitos caseiros. Essa tradição é fruto de quase 200 anos de história e está intrinsecamente ligada à cultura e ao desenvolvimento do município. Essa atividade econômica emprega quase um terço da população local, direta e indiretamente. A produção é vendida em todo o estado e em outras unidades da federação. Conforme nos manifestamos no primeiro turno, diante da similaridade dos produtos representativos de São Tiago e Japonvá, a nova lei deveria conceder o reconhecimento aos dois municípios, razão pela qual ampliamos o objeto do projeto, conferindo ao município de São Tiago o título de capital estadual do café com biscoito e ao município de Japonvar o título de capital estadual do biscoito artesanal. Acreditamos que a iniciativa será de grande valia para incentivar a geração de mais empregos e mais renda e para o desenvolvimento econômico dos dois municípios. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 4.869 de 2017, em segundo turno, de forma do vencido no primeiro turno.
confere ao município de Santiago o título de capital estadual do café com biscoito e o município de Epitombar o título de capital estadual do biscoito artesanal. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º, fica conferido ao município de Santiago o título de capital estadual do café com biscoito. Artigo 2º, fica conferido ao município de Japonvar o título de capital estadual do biscoito artesanal. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o rejeitam, manifestem por microfone. Não havendo manifestação, aprovado o parecer por unanimidade. Próximo projeto, projeto de lei 4.792, de 2017, em primeiro turno, altera a lei número 17.348, de 17 de janeiro de 2008, que dispõe sobre incentivo e inovação tecnológica do Estado. Autor, deputado Inácio Franco, relator, deputado Thiago Cota. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 4.792/2017, Comissão de Desenvolvimento Econômico, de autoria do deputado Inácio Franco, o projeto de lei número 4.792/2017 visa alterar a lei número 17.348 de 17 de janeiro de 2008, que dispõe sobre incentivo e inovação tecnológica do Estado. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Desenvolvimento Econômico e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma original. Vem agora o projeto a esta comissão para receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 8º, a linha A e a linha H do Regimento Interno. A matéria em estudo visa acrescentar o dispositivo 17.348 de 2008, que dispõe sobre incentivo de inovação tecnológica. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça apontou que incentivar a ciência e a tecnologia é matéria de competência legislativa concorrente nos termos da Constituição da República. Lembrou ainda que o artigo 211 da Constituição Estadual estabelece que cabe ao Estado promover e incentivar o desenvolvimento científico, a pesquisa, a difusão e a capacitação tecnológicas. Dessa maneira, a Comissão Jurídica não vislumbrou impedimento à tramitação da matéria. A Lei de 17.308 de 2008 determina o Poder Executivo conceder incentivos à inovação tecnológica do Estado por meio de apoio financeiro à empresa de base tecnológica ou instituição científica e tecnológica privada. O que o projeto em análise visa é aumentar o escopo desses incentivos, que passariam a abranger também pessoas jurídicas que aportassem recursos em projetos de pesquisa, desde que aprovados previamente pelo órgão ou entidade competente, nos termos do regulamento. Trata-se de criar para a área de pesquisa e inovação mecanismos semelhantes aos que já existem para políticas públicas como a de cultura, em que apoiadores dos projetos recebam incentivos em matérias de imposto de renda. No âmbito federal, o imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação, o ICMS, no caso estadual. A concessão desses incentivos cumpre destacar se dá de forma criteriosa com o estudo dos méritos de cada projeto, conforme análise de órgãos estabelecidos. Assim, nos termos da proposição em comento, é possível vislumbrar, por exemplo, que projetos aprovados por órgãos ou entidades competentes, como a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, ou o Conselho Estadual de Ciência e Tecnologia, se tornem elegíveis para aporte por empresas privadas, as quais, em contrapartidas, teriam esse valor total ou parcialmente deduzido às suas obrigações tributárias estaduais.
Destacamos, por fim, que diante da frágil situação fiscal do Estado, é provável que a política com esse objetivo e despeito de seus eventuais méritos, possivelmente encontre limitações para sua ampla aplicabilidade em curto prazo. A sua instituição, no entanto, possibilitaria sua utilização, quiçá, em formato mais maduro, quando de eventual melhora da condição orçamentária do setor público estadual. Assim, considerando a prática consagrada de concessão de incentivos para a área, a limitação dos mecanismos estaduais para apoio financeiro e projetos de pesquisa, bem como a proposta de projetos para trazer para a área de ciência, tecnologia e inovação mecanismo de apoio, que já se demonstrou eficaz em outras políticas públicas, julgamos que a matéria pode se revelar proveitosa para o desenvolvimento de Minas Gerais. Conclusão, pelo apresentado, somos pela aprovação do primeiro turno do projeto de lei número 4.792 de 2017, na sua forma original. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Aqueles que o rejeitam, por favor, manifestar. Pelo microfone, não havendo nenhum que se manifeste contrário, aprovado o parecer por unanimidade. Projeto de lei número 4.878 de 2017, em primeiro turno, reconhece a região do Campo das Vertentes como polo mineiro de móveis rústicos e dá outras providências. Autor, deputado Cristiano Silveira. Relator, deputado Fábio Avelar de Oliveira. Deputado Fábio Avelar, indago se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. Passo a palavra ao deputado e relator Fábio Avelar. De autoria do deputado Cristiano da Silveira, a proposição em epígrafe reconhece a região do Campo das Vertentes como polo mineiro de imóveis rústicos e dá outras providências. A matéria foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e de Desenvolvimento Econômico. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria com a emenda número 1 que apresentou. Cabe agora a esta comissão emitir o parecer quanto aos aspectos econômicos nos termos do artigo 112, 13º, combinado com o artigo 188 do Regimento Interno. Fundamentação. A proposição em epígrafe objetiva é reconhecer a região do Campo das Vertentes como polo mineiro de imóveis rústicos, entregado pelos municípios de Coronel Xavier Chaves, Lagoa Dourada, Nazareno, Prados, Resende Costa, Ritápolis, Santa Cruz de Minas, São João del Rei e Tiradentes. Na Comissão de Constituição e Justiça, foi apresentada a emenda número 1, que busca adequar a proposição de técnica legislativa, bem como adequar dispositivos ao regramento constitucional. A proposta de reconhecer em lei o aludido polo mineiro de imóveis rústicos implica analisar algumas noções sobre a regionalização, que consiste no ato de delimitar lugares que apresentam características homogêneas. É desejável que leis instituidoras de topônimos e de regionalizações estejam amparadas na complexa realidade fática e concreta. A região do Campo das Vertentes vem colonizada desde o início do século XVII. Em decorrência da descoberta do ouro, reúne diversas cidades históricas com a sua particular articulação colonial e é atravessada pela antiga Estrada Real. O fim do ciclo do ouro motivou a região a abraçar a agropecuária como atividade econômica no século XIX, levando a tradição colonial a se fundir com uma valorização do que origina do campo, o que fez reverberar uma cultura regional que preza a beleza do design rústico. O rústico, que significa oriundo do campo, dá nome a um estilo arquitetônico e de design de ambientes muito valorizado no Estado, no qual
se mesclam o barroco, o legado colonial e o manejo de materiais como madeira de demolição, ferro e pedra. A região encomenda apresenta tradição na produção de móveis como essas características. Nos dias de hoje, a forte presença da infraestrutura, da arquitetura colonial, local com a existência de muitos prédios antigos, que consequentemente fomentem largamente inspiração e matéria-prima para as manufaturas. São alguns dos fatores adicionais que propiciam a concentração na região de fábricas especializadas nos chamados móveis rústicos. A iniciativa em análise tem relevância na economia, pois possibilitará a divulgação comercial desse perfil regional, voltando para os móveis rústicos. Desse modo, entendemos que a proposição em epígrafe é oportuna, pois reconhecer o nível estadual a essa vocação regional, merecendo, portanto, nosso apoio. Conclusão, conforme o exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 4.878 de 2017, em turno com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça e com a emenda número 2 que apresentamos. Devolvo a palavra, senhor presidente. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Aquele que se manifeste contrário, faça usando o microfone, não havendo manifestação contrária. Aprovado o parecer por unanimidade. Aproveito, meu caro deputado e amigo Fábio Avelar, para destacar o seu belo trabalho em nossa cidade Nova Serrana, que é reconhecido por essa comissão, e destacar o seu trabalho à frente também da Comissão de Desenvolvimento Econômico, que não é de hoje, que leva melhorias e avanços para toda Minas Gerais, em especial para Nova Serrana. Fica aqui o meu abraço pessoal a você e a todos da nossa querida cidade. Obrigado, presidente. É uma honra para mim receber o elogio de Vossa Senhoria. A gente tem trabalhado junto aí no desenvolvimento econômico há mais tempo. Não vejamos a hora de estar junto aí, participando aí. Acredito que nos próximos dias vamos começar já a trabalhar junto, a presencial aí nessa comissão, que é muito importante, não só para o deputado Fábio, mas para o nosso estado de Minas Gerais. Grande abraço. Um abraço, amigo Fábio. Projeto de lei número 883 de 2019, em primeiro turno, proíbe a comercialização de coleiras de choque para animais no estado. Autora, deputada Ione Pinheiro, relator, deputado Thiago Cota. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 883 de 2019, Comissão de Desenvolvimento Econômico, relatório de autoria do deputado Ione Pinheiro, matéria em epígrafe visa proibir a comercialização e o uso de coleiras de choque em animais do estado. A proposição foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, de Meio Ambiente, Desenvolvimento Sustentável e Desenvolvimento Econômico. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Por sua vez, a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável opinou pela aprovação da matéria na forma do citado substitutivo. Vem agora a matéria a essa comissão para que sobre ela seja emitido parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 8º do Regimento Interno, em cumprimento ao disposto no parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, foi anexada a proposição do projeto de lei número 1067 de 2019, de autoria dos deputados Cleitinho e Noraldino Júnior. A matéria em comento tem por objetivo proibir a comercialização no estado de coleiras de choque em animais, estabelece ainda penalidades para o seu descumprimento. Em sua justificação, argumenta a autoria que coleiras de choque já foram banidas em outros países por causarem dor e sofrimento aos animais. Tais artefatos seriam ainda ineficazes para sua finalidade pretendida, que é o adestramento ou a modificação do comportamento dos animais. Em sua análise, a Comissão de Constituição e Justiça apontou o crescente adensamento normativo que trata da proteção aos animais. Julgou a deferida comissão que a matéria não apresenta vício de iniciativa, estando inserida no rol de competências do Estado. Entendeu ainda que as restrições à livre iniciativa econômica pretendida são razoáveis, estando dentro da seara da ação dos Estados.
No entanto, de forma a incorporar aperfeiçoamentos contidos no projeto de lei número 1067 de 2019, anexado ao projeto em estudo, apresentou o substitutivo número 1. O substitutivo detalha que a proibição de venda de coleiras de choque abrange os meios físicos e virtual. Define também que o poder público notificará os órgãos competentes para que tomem as providências necessárias na apuração da decorrência do crime de maus-tratos aos animais quando houver uso de coleira de choque. Dessa forma, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto. Por sua vez, a Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável lembrou o histórico desse Parlamento na defesa dos animais, seja por meio de atividades legislativas na Comissão, como também na instalação da Comissão Extraordinária dos Animais nos anos de 2015 a 2018. Dessa forma, destacando a proposição federal, não foi transformada em lei, ao menos por enquanto, opinou a Comissão de Desenvolvimento Econômico, de Desenvolvimento Sustentável e Meio Ambiente pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1. Esta comissão reitera os argumentos apresentados pelas comissões precedentes frente aos avanços no entendimento sobre a cognição animal, bem como o avanço dos direitos dos animais, é essencial para reduzir o mínimo possível toda a sorte do sofrimento aos animais. A proposição em comento nos parece, assim, apropriada. O projeto de lei em estudo, ao buscar fortalecer a proteção aos animais, alinha-se com essa progressiva busca de ética nas atividades econômicas, favorecendo o ambiente de negócios no nosso Estado. Assim, e considerando a participação relativamente reduzida das coleiras de choque no setor de comércio de produtos veterinários, consideramos que a matéria em estudo é adequada também do ponto de vista econômico, agregando essa dimensão àquelas que já analisadas pelas comissões precedentes. Consideramos ainda proveitosos os aperfeiçoamentos propostos pelo substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Em atendimento ao exposto do artigo 2º, do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, é necessário ainda examinar o projeto de lei número 1067 de 2019 anexado. Trata-se de matéria bastante semelhante e compatível com a análise acima apresentada, tendo seus aperfeiçoamentos em relação ao texto original do projeto de lei 883 de 2019, incorporado por meio do substitutivo primeiro. Conclusão, em vista do apresentado, somos pela aprovação do projeto de lei número 883 de 2019, em primeiro turno, na forma do substitutivo primeiro da Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer, aquele que se manifeste contrário ao parecer, favor se manifestar por microfone, não havendo manifestação contrária, é aprovado o parecer de forma unânime por essa comissão. Acabou? Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 8.822 de 2021, turno único. Requer seja formulado voto de congratulações com o senhor João Jacques Viana Vaz, presidente do Sindicato de Indústria e Construção Pesada do Estado de Minas Gerais, Sicepot, Minas Gerais, e com sua diretoria, pela posse da nova diretoria do sindicato para o triênio 2021-2024. Autor, deputado Celino Sintrocel. Falei a leitura do segundo requerimento e votaremos em bloco. Requerimento número 8.837 de 2021, turno único. Requer seja formulado voto de congratulações com o senhor Mário Ferreira Campos Filho, presidente da Associação de Indústrias Sucroenergéticas de Minas Gerais, do Sindicato Industrial de Fabricação do Álcool de Minas Gerais, do Sindicato Industrial de Açúcar do Estado de Minas Gerais, por sua eleição para presidente do Fórum Nacional Sucroenergético. Autor, deputado Betinho Pinto Coelho. Em votação, os requerimentos, não havendo quem se manifeste contrário, aprovados os requerimentos. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação da proposição dessa comissão. Sobre a mesa, requerimento da deputada Leninha.
A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alineado ao regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico e à SEDES, Secretaria de Desenvolvimento Social e à Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, pedido de providências para a eletrificação rural da comunidade da Ilha do Cóculo, são 49 famílias, da comunidade Quilombola, Pesqueira e Vazanteira, da Ilha de Engazeira, 40 famílias, comunidade do Pau d'Arco, 38 famílias, Quilombola de Pedra Preta, 17 famílias, comunidade Quilombola de Puris, 20 famílias, assentamento Renascer, 71 famílias, Associação Comunidade Tradicional Vazenteira da Ilha do Pau d'Água, do Pau de Légua, 67 famílias, todas essas comunidades no município de Manga, Minas Gerais. Sala de comissões, 20 de julho de 2021. Em votação, não havendo manifestação contrária, aprovado o requerimento de comissão número 9.625 de 2021 da deputada Leninha. Requerimento de comissão 9.626 de 2021. A deputada que subscreve requer Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alineado ao regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, à Secretaria de Desenvolvimento Social e à CEMIG, pedido de providências para a eletrificação rural da comunidade Vale do Jataí, 21 famílias, no município de Ubaí, Minas Gerais, sala de comissões, 20 de julho de 2021, deputada Leninha. Em votação, não havendo manifestação contrária, aprovado o requerimento da deputada Leninha. Requerimento de comissão 9.627 de 2021, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, a deputada subscreve a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alínea A, do regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, à Secretaria de Desenvolvimento Social e à CEMIG, providências para eletrificação rural do Quilombo de Grotinha, 22 famílias, Veredeiro de Cocos, 15 famílias, Veredeiros de Brejinho, 10 famílias, Veredeiros de Cruz, 5 famílias, Veredeiros de Cabeceira do Tamboril, 3 famílias, Veredeiros do Mucambo, 5 famílias e Comunidade da Cabeceirinha, 40 famílias, todos no município de Januária. Deputada, sala de comissões, 20 de julho de 2021, deputada Leninha. Suspendemos nossa audiência por 2 minutos por problemas técnicos, até que seja solucionado esses problemas. Da nossa comissão, número 9.627, de 2021, a deputada que se subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alineado ao regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, também à Secretaria de Desenvolvimento Social e à CEMIG, providências para a eletrificação rural do Quilombo da Grotinha, 22 famílias, Veredeiros de Cocos, 15 famílias, Veredeiros do Brejinho, 10 famílias, Veredeiros de Cruz, 5 famílias, Veredeiros de Cabeceira do Tamboril, 3 famílias, Veredeiro de Bucambo, 5 famílias e Comunidade Cabeceirinha, 40 famílias, todos no município de Januária, Minas Gerais. Sala de comissões, 20 de julho de 2021, deputada Leninha, para discussão, parecer. Em votação, requerimento. Aqueles que votam contrário se manifestem, não havendo manifestação, aprovado o requerimento, deputada Leninha. Requerimento de comissão 9.628, deputada, subscreve a Vossa Excelência nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alineado ao regimento interno, seja encaminhado à Secretaria de Desenvolvimento Econômico, SEDES, Secretaria de Desenvolvimento Social e CEMIG, providências para a eletrificação rural do Quilombo de Lapinha, 23 famílias, Quilombo de Praia, 25 famílias e Quilombo Pau de Preto, 45 famílias, todos no município de Matias Cardoso, sala de comissões, 20 de julho de 2021, deputada Leninha. Em votação, requerimento, aqueles que se manifestem contrário, por favor, usam do microfone para manifestação, não havendo manifestação contrária, aprovado o requerimento, deputada Leninha. Requerimento de comissão 9.629 de 2021, deputada, subscreve a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alineado ao regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Desenvolvimento Econômico, também Secretaria de Desenvolvimento Social e CEMIG, pedido de providências para a eletrificação rural do Quilombo Bom Jardim da Prata, 64 famílias, e do Quilombo Benedito Costa, 36 famílias, todos no município de São Francisco. Sala de comissões, 20 de julho de 2021, deputada Leninha.
Em votação, parecer, aqueles que se o requerimento, aqueles que se manifestem contrário, favor, fazer uso do microfone, né? Não tendo manifestação contrário, aprovado o requerimento, deputada Leninha. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da área, ata, encerra os trabalhos. Que calor.